fui ali, ali, e aí, boca da porra. Estouramento aqui, ó. Já foi ali também. Ali tá do bichinho, tá rede 500 aqui, ó. Estourado aqui mesmo, meio da berra aqui, ó. Acho que vem. Sentido que vem descer de... da serra, sentido da... lá de Caruaru, aqui, pro lado da rodoviária ali, ó. Tá vendo aí? Estourou mesmo aqui no meio, aqui, ó. As pessoas que já isolaram aqui com os canos aqui, já botaram fita já. As caças estão passando aqui de lado, aqui, ó. A mulher cai em dentro, aí eu chamei ligeirinho, tá vendo? É. Só que o carro não caiu dentro, porque os pessoal viram logo e a mulher puxou de lado, né? Mas se não, o carro tinha caído dentro do buraco aqui, ó. Mas o pessoal que botaram um bocado de pano aqui, botaram uma fita aqui ao redor, pronto. Aí tem perigo dos carros aqui dentro, não. Mas assim não, o pino tá grande, porque o buraco tá abrindo mais pra frente, né? Mas a Bíblia já pediu pra parar a bomba lá em cima, na Eta Petrópolis.